Eu vou comprar. Consegui sobreviver uma vez na vida, até o fim. Sobreviver uma vez na vida. Fui pro saco. Temos inimigos na área. Destrua-os, capture a base. Essa deve doer. O inimigo só tem um gank. Merda. Sobrou 5 deles ainda. Né? 15 contra 15.
trilha de artilharia pra cada lado. Ganhei mais uma, tá bom. Acho que eu vou comprar esse Shihab pra ter um tanque nível 3. Eu vou ficando por aqui porque o vídeo já tá longo. Até a próxima. Fui.